Máscara, galerinha. Acho que assim, eu tô sem máscara, gente. Eu como líder, eu tomo uma atitude, né? Biro, vai na frente aí. Deixa eu ir na frente, eu tô armada, tá os dentes. Então vai lá também, porque eu não tô armada. Deixa o Biro, Kelly. Deixa o Biro, que você pode fazer que nem na Jane, né? É, vem. Como assim? Não entendi. Biro é meu irmão, acho que eu vou atrás dele, então. Opa. Ele, acho que Biro é meu pai, né? Acho que... Escutar barulho de tiro, galera. Não pensei. Não é bom dar lá, não. Como assim? O que eu vi lá me deixou assustado. Caralho. Ai, meu Deus. Eu não cheguei a nem... Tipo assim, eu cheguei, dei de cara, voltei de costas. Não tive nem coragem de continuar, tá ligado? Me deixou assustado, papo reto. Posso ir lá ver? Pior que a gente é mais curioso do que medroso. Cuidado, tá? Eu acho melhor não. Não? Acho melhor não. Cuidado. Você consegue descrever, ô Birinho? Ai, mano, é... Tipo assim, uma visão que deixa até... Sabe que a... Posso falar? Deixa até a fé fraca, assim, a visão, tá ligado? É muito ruim? É uma visão... Tu olha na divisão... Não, tu olha na visão, deixa a sua fé fraca, tá ligado? Tu te sente incomodado assim, tá ligado? Como é que é? Você tá lá dentro? É uma energia muito forte, velho. A gente pode ver? Mano, tipo assim, nem que seja um por um. Vocês estão preparados? Vocês têm certeza, mano? Vai. Eita! Sou eu que tô fazendo. Também dando sequência na programação da Shurai FM. Atenção, pra você que tá parado, tá precisando levantar um dinheiro aí, nós da Shurai FM estamos trazendo pra vocês as vagas de corre na cidade de Apucarana. Vamos lá? É, vagas para corre em Apucarana, na Vila Regina. Contrata-se fogueteiro, menor de idade, tá? E sem pai e mãe. Olha isso, que bacana. Essa? Já lá no Borneu, motoqueiro para mototáxi clandestino. O mesmo que tenha moto aí bombinha e sem carteira e que seja bom de fuga. Já no Jardim Colonial, precisa-se de alguém para cuidar de biqueira. A mesma com videogame, geladeira e mesa de sinuca. Isso aí eu porém, quero, viu? Não pode ter vício, a não ser aí então beck, cigarro e gole. Tá dado para você então as vagas de corre aqui na cidade de Apucarana. É a Shurai FM informando você de tudo o que não presta na região. Valeu, galera. Daqui a pouquinho eu volto então com mais informação para você. Muita coisa boa, como a gente sempre fala, né? Tudo que não presta no grupo, você escuta. Tá aqui, Shurai FM junto com você até as 7 da noite. Mais gente? Mais contratados? Opa, rapaziada, beleza, velho? E aí, autarquia? Opa! Galera, tá meio. Ih, parceiro, a galera vai ficar aí pra trás do setor, como é? Ah. Eu não levanto, não. Eu vou ficar aqui de boa. Aí, e aí, rapaziada? Opa! Dedé? Licença aí, viu? Licença aí! Deus abençoe aí, a noite de vocês aí. Show. Como que você entendeu? Cara, então, eu recebi a localização, né? Pra gente poder trocar aquela boa ideia. Sempre fala, né? Tudo que não presta no grupo, você escuta aqui. Shurai FM junto com você até as 7 da. Opa, rapaziada, beleza, esse, velho? Cague de dentro. Mentira. Ih, parceiro, a galera vai ficar aí pra trás do setor, como é? Ah. Eu não levanto, não. Vou ficar aqui de boa. Dedé? Oi, rapaziada. Opa. Licença aí, viu? Licença aí. Deus abençoe aí. A noite de vocês aí. Show. Cara, então, recebi a localização, né? Pra gente poder trocar aquela boa ideia, vi que vocês estão até sintonizados aí em... Ai, amiga! Na Shurai FM, né? É, então. E aí, o que vocês estão fazendo aí? Estamos sintonizados na Shurai FM. Fora isso, no caso. Ah, tá. Tomando uma. Tomando uma de leve aqui, ouvindo Shurai FM. Um bebendo ketchup e outro tomando uma mostarda. Isso aí já é fim de vida, viu? Aí tá boa, bom, mano. Já. Tá gelada, pelo menos? Batendo. Meu Deus. Show de bola, parceiro. A gente aciona. Mandaram aí no zap. Parabéns aí pelo pecado, galera. É louco. Tá. É tudo nosso. Tinha vários números, tinha vários amigos. Nossa, é. Cara, então, eu recebi a localização, né? Pra gente poder trocar aquela boa ideia. Vi que vocês estão até sintonizados aí em. Na Shurai FM, né? É, então. E aí, o que vocês estão fazendo aí? Estamos sintonizados na Shurai FM. Fora isso, no caso. Ah, tá. Tomando uma de leve aqui, ouvindo Shurai FM. Um bebendo ketchup e outro tomando uma mostarda. Isso aí já é fim de vida, viu? Aí tá bom, mano. Já. Tá gelado, pelo menos? Batendo na bunda de quem passa aí, né? Eu e meu parceiro aí. Sempre sintonizado na Shurai FM, né? Em busca de algo, né? Uhum. É. Mas e aí? E aí digo eu, pô. A galera vai ficar aqui nessas trocas de olhares. Tá ligado? Parece que tava esse número lá na Shurai FM. Aí... O cara falou que, não sei o que, vaga na biqueira, não sei o que tal. Falei, mano, já manda a localização pra esse número que a Shurai FM passou pra gente, né? Dito e feito, mandamos, só que a gente não esperava. E eu tô com medo de morrer, né? Essa galera aqui, que eu não... Um com um cara, um velho, as outras duas mães parecendo que tá voltando carnaval. Como que é?
Um cara que tá indo ali por... A Disney é muito linda, maravilhosa. Não, não, não vamos mentir também, né? Então, meu Deus, tá um horror isso aqui. Olha aí, ó. Aí, já olha tem aí, de... Tá vendo aí? Comendo... Oh, tá com algo nas costas, seu Betinho? Oh. Tá com o quê? Tá com algo nas costas ainda? Tô com alvo nas costas. Eu sempre ando com alvo nas costas, meu parceiro. Aqui, ó. Tio? E... Né? Aí, ó. Aqui, ó. É, tio. Olha aqui, ó. Chega, mano, de chegou, tio. Mano Brown. Sim, parceiro. Não tio? Tem mistério. Que é, quem não conhece vai conhecer da pior forma. É isso que eu tô dizendo. Que é muitos anos de caminhada, maluco. Ah, show. E tu, Kiver? E aí? Você tá bom? Bem, o negócio é o seguinte, aqui o currículo é extenso, irmão. Aqui o currículo é extenso. Aqui é 25 assalto, Banco Central, tá ligado? Uhum. E aí, Thay, salve, ninguém mano. Tem coragem de me ameaçar, salve, irmão. Salve. Ninguém tem coragem de me ameaçar, tá ligado? É, 5 anos de fonoaudiologia, tá ligado? Pra poder melhorar de uma parada que eu tinha aí. 3 remédios tarja preta pra poder dormir. Tu não era o cara que me ameaçou lá e falou que ia me matar? Ah, Dedé, fudeu, Dedé. Acho que ele tá se confundindo. Ele era do cara do shopping. Pior que eu não tô, pô. Fudeu, Dedé. Tá se confundindo. É que você tava dando em cima da tal de Aline, cara. Aí eu fui só... Ela tava conversando comigo, entendeu? Você tava dando em cima da tal de Aline. Pera, quem? Quem? A pá? Esse... O Lapa não tá aqui, não. Esse mano de cabelo louro aí tava dando em cima da tal de Aline. Ela tava desabafando comigo, falando assim... Ai, caso história triste, né? Que é que tem mais fagunda assim. Ô, irmão, aí ele chegou, você vai se piorar, viu? Aqui, não, se aí ela chegou e virou aí. E falou assim: vamos ali no canto ali, sai daqui. Me chamou de putinha ainda, esse cara louro aí. Peraí, a Aline é minha mulher, irmão. Não tô ligando Aline, pra tipo, Aline assim, agora. A gente tá quase casando. Como você fala que você tava conversando com a Aline num canto? Tô passando por vacas magras esses dias aí, porque eu tô colocando a mão no fogo. Tu tá conversando com a Aline? Como tava assim? Mesmo? Tava mesmo? Chefe? Tem quanto tempo isso? Tem pouco tempo, tem uma semana e meia. Nossa por aí. Nossa senhora. Ó! Oh! Mas ele me chegou e já tá familiarizado, então, olha que beleza. Ô, Velma, cala a boca. É mais um, né, que dá em cima da mulher dele. Perfeito. É, a gente vai sair andando aí, então, pessoal. Parabéns aí pela vaga de emprego que vocês vão participar aí. Daqui pra frente, espero que eu possa cobrar vocês de igual pra igual, viu? Pode ter certeza, mas opa. É que é foda, né? Puta, é o da Shura FM, né? A vaga mesmo, né? A vaga, exato. Pra biqueira? É pra tudo, né? Mas vai talarico na cena, então? É, a primeira coisa que a gente não aceita é, tipo, lerdão se vestindo desse jeito aí. Igual esse aqui que tá se vestindo assim também, entendeu? A gente não gosta desse tipo de vestimento aqui. A gente gosta da galera mais casual. Tá vendo aí que a galera tá mais casual? E eu tenho isso aqui também, ó. Isso é bom, isso mano, é bom. Esconde isso aí, pô. Esconde isso aí. Mano, não precisa disso. É, não puxa isso aí, não. Não passa por na frente da galera. Se esse bagulho é pequeno aí, você não tira. Complicando. Se a parada pequena, é melhor você nem mostrar. Nem mostra. Fechou, então. Vamos lá, pessoal. Vamos lá que a gente vai mostrar como é que funciona a biqueira. Então, vamos lá. Opa. A partir de hoje, vocês só vão segurar no grande. É biqueira armada? Tão linda, pô. Ah, essa é maravilhosa, né? Tipo... Aí você acordou, né, o Kelly? Tá malhando o glúteo? Selo, que é uma trend do TikTok? Nossa, tô percebendo, posso relar? Claro que não, mano, que isso? Ué, isso do mal? Tá porra. Foi mal aí, galera. Tá meu marinho que pode relar, entendeu? Quem? Eita, tô forte, hein? Ué, tá vendo aí, Birão? Uma pessoa... Que isso, ninjadas? Tudo bem, pai? Não, que ninja? Vai tá forte.